I just follow your trail, and I'm losing your mind, and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Muitas pessoas que têm barco têm muita vontade de dormir a bordo com a família, mas não sabe por onde começar ou não tem conhecimento suficiente para fazer disso um programa tranquilo, um programa seguro. Meu nome é Guilherme Veiga e, a convite da revista Náutica, eu vou mostrar para vocês como é que é passar a Semana Santa a bordo do meu barco com a minha família. Oh, I got lost on the way to you in an orange sky. By the ocean blue, every mile lost, my soul renewed, taken by the sunrise and the golden. E aí, o que hoje? Hein, bebê? Pizza. Tá gostando, mamada? Pizza? Vamos jantar pra dormir. Peso. Papai. Oi. Deixa eu tentar. Ai, piso. Ai, ai, ai. Tá muito pesada. Tu consegue? Provar essa. Do essa. Olha. Que idade que mamãe tem? Menininha. Um comece meu cuscuz, foi, Léo. Mas, menino. Nem guardasse pra mim, né, bichinho? Eu ainda falei, se Léo, no caminho, a gente chegando, eu falei, quer cuscuz? Ela, não quero não, tô sem fome. Chegou aqui, ovinho, pão. Tem que eu pedir, né, outro dia. Sem o cheddar, né? Bebeu tudinho. Vai ter xixi hoje à noite nessa cama. Por hoje é só. Hora de fechar aqui. E amanhã tem mais. Cause you and I are a secret. Might drift against your skin, curse honestly. Let's hold our breath, this is so real. Just you and me, let's escape, girl, tonight. Mostrar aqui como é que é a água aqui no Nordeste. Olha a transparência. I can't wait to leave this town, cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, pack my life inside a car. Agora são 10 horas da manhã, estamos aqui desde as 6 no pocinho. Entrando! Oiê! Oiê, bom dia, bom vocês! Dia. Dormiram mais que a cama, né? Toninho, e o dia hoje? Tá bonito? O dia hoje tá lindo, maravilhoso, olha o sol. Ei, irmão, zero vento, só a gente aqui, não tem mais ninguém, ó.
Ninguém do lado, ninguém do outro. Eu vou mostrar umas imagens de drone agora para mostrar onde a gente tá. Agora nós estamos saindo aqui das piscinas naturais de Maria Farinha e estamos indo para a frente do Forte Orange, fazer uma programação por lá. Aqui onde nós estamos tem pedra para todo lado. O Léo está ali na frente, ó, só olhando as cabeças de pedra e eu aqui no comando. People change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss. I know she got the good vibes when. Hoje o mar tá espetacular, viu? Essa Páscoa promete várias navegações. O mar tá parecendo que a gente tá navegando num rio. Aqui realmente tem uma barreira de coral. Muitas vezes faz onda depois da barreira de coral. E hoje, nada. Tá parecendo um rio. Vamos embora agora para Forte Orange, Peixe Boi, passear ali pela ilha de Tamaracá. Quem quer conhecer o Peixe Boi? Vamos lá! Tem há muito tempo, mas está fechado há muito tempo. A gente conseguiu uma autorização especial para tudo aí. Não basta ser mãe, tem que participar, né? Olha aí, ó. Tá gostando, mamá? Estou aqui com Fernanda. Fernanda é a veterinária responsável pelo centro e vai contar um pouco da história do que fazem aqui e de como é que é. Nós somos o Centro Mamíferos Aquáticos do Instituto Chico Mendes. O pessoal conhece muito como CMA e CMBio. Aqui é onde funciona o projeto Peixe Boi, onde durante muitos anos funcionou uma parte de visitação aos peixes-bois que ficavam em cativeiro. O que a gente faz? A gente faz várias atividades, não somente com peixe-boi. Com peixe-boi a gente faz desde o resgate de filhotes em algumas regiões, como a gente recebe alguns filhotes que foram resgatados por alguns parceiros, traz esses animais para cá, onde eles passam por um processo de reabilitação. O que é reabilitação? O filhote ele chega bem pequenininho, recebe alimentação, cuidados, até poder ser solto em algum dos nossos cativeiros de aclimatação que a gente tem, como vocês viram aqui. Essa é a atividade que ocorre aqui dentro da base, além da educação ambiental. Fora isso, a gente faz várias outras atividades, não só com peixe-boi, com mamíferos aquáticos. A gente faz o resgate também de baleia, golfinho, aqui na região, quando ocorre. A gente participa, por exemplo, da Comissão Internacional Baleeira, que é uma atividade muito importante que o governo contribui internacionalmente para a conservação de baleias. A gente está atuando também na Amazonas, por exemplo, com outros mamíferos aquáticos, sejam cetáceo, peixe-boi amazônico. Então, a nossa equipe está espalhada em vários locais do Brasil, onde a gente atua com os mamíferos aquáticos. E como é que ocorreu o cruzamento do peixe-boi marinho com o amazônico? Na região ali do Oiapoque, a gente tem uma região área de simpatria, que é a presença das duas espécies, a marinha e a amazônica. E aí nessa região pode ocorrer o cruzamento das espécies e a hibridização. E aquela parte ali fica o quê? Tu ganhou o quê, bebê? Um caderno. Que legal.
E aí, gostou do caderninho? Ah, que bom. E ó, um livrinho também para vocês aqui sobre a história do peixe-boi. Legal. Vocês aprenderem com o peixe-boi a historinha do peixe-boi. E para você também. Olha aqui, mamãe. E esse aqui para vocês levarem para as amiguinhas de vocês, viu? Nossa. Eu vou deixar com a mamãe, que a mamãe leva para a amiguinha de vocês. Tá bom? Excelente. Esse aqui são golfinhos e baleias. Então esse aqui são a cabeça de animais que a gente foi resgatando e foi trazendo para cá. E aí a gente está montando um esqueleto deles para poder ficar uma coisa para vocês aprenderem sobre os mamíferos aquáticos. Então quando a gente reabrir, você está convidada para vir aqui para poder ver a exposição que a gente vai fazer de mamíferos aquáticos. Isso aqui é a costela de uma baleia. Olha o tamanho dela. Ela é maior do que você. Esse aqui... Esse aqui é o tamanho de um peixe-boi de verdade. Tá vendo? De verdade. Só que tem aqui o corinho dele, mas ele era de verdade. A gente reabrindo, isso aqui vai estar em exposição. Então as pessoas podem tocar, podem sentir. E aí, gostaram? Conhecer o projeto Peixe-Boi? Boa, meu amor. Gostou, linda? Ganhou o que aí de presente? 3 livros. Um livro da história do peixe-boi, um livro sobre o peixe-boi de curiosidade e um caderno. Foi muito legal e fizemos muitas imagens bem legais aí. Papai, vamos contar a história do peixe-boi. Cansada, Mar? Vamos embora. Agora é caminhada até o barco. Chegando aqui na praia agora de volta. E ali, ó, Forte Orange. Só que a gente só vai pro Forte Orange amanhã. Tá todo mundo morto. No Forte Orange, mas só amanhã. Só amanhã, hoje mais não. Tá bom. Ali a família voltando para o barco. O barco tá ali. E ali, ó, é a coroa do avião. Vocês estão fazendo a atividade aí do peixe-boi, é? Legal. Vai ser uma operação muito comum. A gente caçou uma poita. Aí caçamos de ré na popa, porque é mais fácil. E agora, ó, a gente puxa para a proa. A gente puxa para proa para poder ancorar lá de proa. Agora, ó, tá lá ancorando e eu tô aqui filmando e manobrando. E por que que pega lá atrás? Porque aí não precisa do croque para pegar lá pela frente. Você pega pela popa mais baixo. Agora a gente vai esperar o barco rodar na correnteza e vamos ali, ó, para aquela casa ali que é de um amigo meu. Rapaz, chegar na casa dos amigos, ter que trabalhar, abrir o computador, mas já ser recebido com um coquinho é bom demais, né? Exatamente. Olha aí, ó, GR aí, ó. Aí é 1000%. Seja bem-vindo, meu amigo. Valeu. Sua casa. Muito obrigado mesmo. E aí, vamos pra piscina? Pode deixar em cima da mesa, pode deixar em cima do sofá ali. GR tá ali, conversando com o Ronald. Eu tô aqui terminando um trabalhozinho que tem que terminar, mas pelo menos tem uma tacinha de vinho. E Toninho tá aqui, né, Toninho? O cozinheiro oficial. O que é que vai sair? Vai sair uma picanha de fundo. Top de linha, picanha. Valeu. Aqui tem uma casinha. Oh, I got lost on the way to you in an orange sky by the ocean blue. Every mile lost, my soul renewed, taken by the sunrise and the golden view. Walking slowly in the mountains underneath. E o Jé ensinando aí, ó. Vamos, Bebé e Andressa a estiar a bandeira do Brasil, ó.
o chefe. Picanhazinha ali de forno. 100%. 100%. Vamos para as regras da caça aos ovos. Aqui pra lá, tá? Não tá nada no mato. Mas tá. Tá dali pra lá, assim, ó, tá? Valeu! Valeu! Cadê? Bora, já! Tá na cara do gol! Quer dizer que esse agora é o resultado da caça aos ovos, né? Sim. Mas... lá no barco vai ter mais. Olha, não, olha onde eu vou dormir. E aí tem gente que diz que não dorme no barco. Olha só, eu tô aqui, ó. Olha o tamanho da lua que tem aqui, ó, na cabeça. E a coroa do avião tá ali. Ó. E aí tem gente que diz, não vou dormir no barco. Eu não consigo entender esse povo, não. Acabando aqui o segundo dia a bordo. O dia hoje foi incrível. As ancoragens estavam excelentes, pouquíssimo vento, zero onda. Aproveitamos para conhecer o projeto do peixe-boi do Semibio. E depois terminamos visitando um amigo meu aqui na praia. E agora estamos aqui no barco para poder passar o segundo pernoite a bordo. Boa noite, pessoal.